só falo uma coisa. Hoje, dia de reviver algumas memórias. Mas antes, fala aí. Você ainda lembra o time que você montou pela primeira vez que jogou em futebol? Sim, eu ainda lembro daquela equipe porque eu tenho esse vídeo. Tá, eu renovei o contrato de dois Legends. Esse e esse. Selecionei esse time, vamos pro online e eu quero ver se eu consigo ganhar. Lembrou de alguma coisa? Chegada do eFootball 2022, lá no início, primeira partida, primeira equipe que eu montei. É, hoje vamos fechar, vamos em plano de jogo, porque eu tenho uma equipe bem idêntica à que eu montei naquela época. E hoje vamos usar ela. Se você olhar bem, tem alguns jogadores aqui em destaque que não é daquela época. Sim, nem todos os jogadores aqui é daquela época. Tenho apenas alguns, como Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappé. Essa versão é a mesma que eu usei lá naquela época. Inclusive tem 219 partidas. Outro jogador, Manuel Neuer. Essa versão tem 547 partidas. Esse jogador aqui é o mesmo que eu usei naquela época, naquele mesmo vídeo. Tem 820 partidas e 16 gols. Fala dele. Esses são alguns dos jogadores que, sim, ainda é daquela época. Tem outros jogadores aqui que eu botei depois, como Marquinhos. Eu não tenho mais aquela versão que eu usei no vídeo. O Frank de Jong também lá era uma versão base. Aqui o Messi era uma versão do PSG. Essa aqui tem apenas duas partidas. Mas o ataque, ali, ó, Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappé é o mesmo. Ó, Van Dijk também é o mesmo. Neuer é o mesmo. Então hoje vem comigo porque vamos pro online com essa equipe. A mesma que a gente montou o quê? Quase 3 anos atrás, filho. Então, vamos lá. Temos adversário na área. Belezinha. Meu time veio pra jogo. Todo mundo querendo jogar. O time do meu adversário tá aqui. Joga com ponta. Um ataque rápido. Contra-ataque rápido, filho. Legal o time do moleque. Bora, vamos jogar. Belezinha. Temos aqui, ó. Filha, eu AP. Nos han dicho que seguramente el estadio esté lleno. Lá em cima, Van Dijk. No lo pongo en duda después de escuchar el nivel de decibelios. Nossa, o cara voltou, pegou a bola. Cuando nos sentamos a disfrutar de lo que más nos gusta de este. Que isso, cara? É, na trave, gol. Un inicio de partido fabuloso. Show. Aqui, ó. Si toca esta mal la pelota en la zona de creación, al final lo acabas pagando siempre. Aqui, ó. Se ha dado cuenta de ese mal pase, ha entrado muy bien al corte. Temos aqui, ó. Mas pega esse chute, cantinho. Mano, essa veio foguete, cara. Mesmo o goleiro tocando nela, a bola caprichou e entrou no cantinho, filho. Cara, que gol. Beleza, recuperando aqui, ó. Show de bola. Vamos ver aqui, ó. Coloca lá do outro lado, ó. No meu Neuer. Goleiro com os melhores passes do... Ah, na hora que eu dei o passe no Messi, ele... Tende a correr pra trás. Alaba. Ainda bem que foi pra fora. Beleza. Vai. Isso. Alaba. Aqui, ó. Bola minha. Não, Alaba. Mano, Alaba é um dos melhores jogadores pra você cruzar bola. O cara é muito bom. Vai lá. Aqui, ó. Cristiano Ronaldo. Aqui, ó. Show. Frank de Jong. Isso. Vai. Não. Como que tá impedido? Beleza. Aqui, ó. Não é pano. Caraca, velho. Que enfiada de bola foi essa? Brincou de dar uma enfiada de bola ruim, hein, Cristiano Ronaldo. Aqui, ó. De Jong. Aí. Aqui, ó. Beleza. Na barriga do goleiro, cara. Como que... Vai. Isso, vai. Cristiano Ronaldo. Aqui, ó. Ah, acabou. 1-1, a primeira partida. Joguinho bem agitado. A gente começou levando o gol, mas depois fez um golaço. A gente vai em busca dessa vitória. Empate. Esquece, empate não, filho. Temos adversário na área. Messi não quer jogar. F. Belezinha, o cara tá com dois meio atacantes, segundo atacante. Time interessante, mano. Bem legal. Temos aqui, ó. Beleza. Casemiro. Tá lá. Aqui, ó. Vai lá. Isso.
Beleza? Beleza? Tá aqui, ó. Ainda bem que foi pra fora, filho. Beleza? Tá aqui, ó. Kimmich. Tá lá, ó. Vai lá. Isso. Tá aqui, ó. Lá. Vai lá, Kimmich. Velocidade. Aqui, ó. Tu errou esse gol, mano. Como que tu errou esse gol? Era só um chute forte no canto. Beleza, em posição de um zagueiro. Aqui, ó. Casemiro. Não vai dizer que vai pegar essa bola. Aqui, ó. Ah, que Mbappé. É isso, filhão. Vamos! Uma assistência de quem? Papai Cris. Metade do gol aí foi do... Mano, De Jong, filho. A outra metade divide entre Cristiano Ronaldo e Kylian Mbappé. Que isso. 1-0. É só brigar pra não levar mais... Mano, esse empate, filho. Não levar esse empate. Aqui, ó. Vai. Lá. Isso. Vai. É isso. Comemora o 2. Comemora o segundo. Ah, beleza. Que isso, velho. Que contra-ataque fulminante. Cristiano Ronaldo. A melhor versão que existe no eFootball, mano. A versão lá do PES 2021. Esse é brabo. Biquinho, ó. Não foi um gol tão difícil. Mas, cara, essa versão é boa, filho. Aqui, ó. Lá, ó. Messi. Aqui, ó. Ah, esse passe do Messi em profundidade dessa forma, cara, não foi tão legal. 65 minutos, mano. É o momento de segurar tudo que a gente tiver. Beleza? Ó, Marquinhos. Será que ele sabe dar um cruzamento? Sabe dar um cruzamento? Beleza? Cristiano Ronaldo. Ó, coloca aqui, ó. Beleza. Aí não dá pra fazer mais um, hein? Aí não dá pra fazer mais um. Quem sabe? Cristiano Ronaldo aí. Melhor em campo. Ah, o Kimmich tava só esperando, filho. Aqui. Van Dijk. Isso. Sem chance, filho. Acabou? E aí não vai acabar, não? Beleza. Koliba. Coloca pra frente. Ah, ainda dava pra gente tá... sair jogando. Mas é isso. 2-0. Cristiano Ronaldo vai ser o melhor em campo. Um gol e uma assistência. Com certeza vai ser o melhor. É isso. Papai Cris, camisa 20, filho. É isso. Vitória. Essa, uma próxima partida. Cara, o time do adversário tá aí, joga nessa formaçãozinha que é o... mano. Brabo, filho. PVzinho, o homem que colocou essa formaçãozinha pra jogo, mano. E ela joga, filho. Na moral, braba. É isso. Belezinha, ó. Vamos aqui, ó. Olha lá. Show. Aqui, ó. Nossa, como assim, cara? O cara pulou na bola, isso. É, pulou lá, pulou aqui. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Kylian Mbappé já testou o goleiro. Velocidade, não ajudou o cara. Van Dijk já tomou aqui. Embrible. Beleza, pela saída. Avança. Aqui, ó. Cristiano Ronaldo. Konami nerfa tudo, filho. Até o escanteio que antigamente funcionava, agora não tá sem funcionar. É o quê? Que defesa foi essa? Meu amigo, a bola já tinha entrado dentro do gol e o cara defendeu. Meu parceiro. Que isso? Ah, jogo lindo, maravilhoso. Beleza? Vai lá. Isso. Negócio agora na hora do contra-ataque, filho. Vai. Lá. Beleza? Cristiano Ronaldo. Nossa, hein? Toma a frente e já chuta, filho. Vamos! Kylian Mbappé não conseguiu. Cristiano Ronaldo tava lá. Sim! Mano, quando ele tomou a frente do zagueiro ali, eu falei, caixa, filho, vai complicar pra gente. Vai, lá, ou não, né? Tem vezes que fica até mais fácil. Negócio que,
cara fica forte, filho. É isso. 1-0. Corta el avance en su campo. E recupera muito bem o balão. Marquinhos. Vai, avança. Kimmich. Vai. Lá. Aqui, ó. Vai. Caraca, velho. Essa aqui era pra gente ter conseguido. Vai. Isso, vai. Vai, vai, vai. Cristiano Ronaldo. Lá. Vai. Aqui, ó. Alaba. Ah, mano. Mano, uma coisa que acontece. Toda vez que o cara coloca o time pra cima, o ataque dele fica melhor e a defesa fica surreal. Passar por ela é tipo coisa de outro mundo. Não passa, mano. Vamos colocar essa bola aqui. Cristiano Ronaldo, preciso de você. Passou da cabeça do Cristiano Ronaldo. Isso. Vai lá. Cristiano Ronaldo. Lá. Mano, Cristiano Ronaldo que não erra isso nunca. Aqui, ó. Cristiano... Beleza. Ah. Beleza. Isso. Beleza. Autoblock cantando, fi. 1-0 sofrido. Cara, sofrido sim, porque a gente chegou várias vezes no ataque. Na hora de chutar, alguém coloca a perna. Meu amigo, o time relíquia lá da época do eFootball 2022 deu conta do recado, filho. Jogar com essa equipe no eFootball 2024 é bem complicado. Você vai pegar um amasso daqueles, mas tem que jogar muito na paciência. Mas é isso, vou ficando por aqui. Espero que você tenha gostado. Deixe aquele like um monte se você gostou. E é isso, a gente se vê em um próximo vídeo. Valeu, tamo junto, fui!